Oi, meu nome é Patrícia, faço parte da Primeira Igreja Batista de Coremas e participei do seminário Vida Total da Igreja. Quero contar para vocês a maravilha que foi participar desse seminário. Participar desse seminário me fez saber qual é a minha missão aqui na Terra e que depois de participar desse seminário, descobri que não estava fazendo tudo o que eu devia. Pensei que trabalhar na igreja como professora, como introdutora, trabalhar no departamento infantil, já estava fazendo a minha parte. Mas fazendo o seminário, descobri que não estava. Pois a minha missão não só é trabalhar dentro da igreja, devo trabalhar fora, como Jesus fez. Como Jesus nos mandou, ide por todo mundo e pregai o Evangelho a toda criatura. E eu não estava fazendo isso. E esse seminário tocou muito no meu coração. E a partir de hoje, vou ser uma nova pessoa. Vou trabalhar fora das paredes da igreja.